Esther, capítulo 8, versículo 8. A vida é mesmo assim para todos. Se ainda, o que dá que deixa? Perto da morte. Da doença. E a malade, bora ali. Meu anjo estará à frente. À frente de ti. Na liberação, nesse ano. Adeus. Há um anjo. Durante um ano não cobrou nenhum guarda, mas agora eu preciso de uma pessoa. Por favor, silêncio. Queremos adorar nosso Deus. Agradeça a Ele. Diz: Senhor, obrigado por este ano. Começa somente a adorar. Fechamos nossos olhos e oremos. Aleluia.
Queremos receber o homem de Deus. A Bíblia diz que ele merece dupla honra. Aleluia. Queremos ouvir a palavra. Tudo vai passar. Mas neste momento que nós queremos entrar, não vai passar. Aleluia. Será que a igreja está preparada para acolher isso? Este homem é o que Deus lhe deu para dar ao povo de Deus. Você está pronto para receber este homem? Bem amado, quem está preparado, tu verá milagre de Deus nesta manhã. Quem está preparado, vai ver o milagre de Deus. Levanta a tua mão, queremos receber. Quando eu estou a convidar, podemos sentir nome Jesus. Tu vai vir a combo na isso. Tu a chamar nossa irmã da samba vai passar frente. Na bengi ndeko vem testemunhar a grandeza do Senhor. Vem à frente. Yaka potato la monena nzambe. Vamos chamar hoje na pregação. Tudo bem na cima Mateia. Para dizer o que o Senhor operou na vida dela. Por alô da Nino nzamba sali na dinai. Eu quero dar a carta a todo mundo. Entramos em
ano 2013 é capa 15. Tocou na ano 2015. Saímos 3, 14 e 15. Dobimi na 3, 14 e tocou na 15. Todo mundo gritou. Patonio Sobagangi. Todo mundo cantou. Patonio Sobayembi. Mas queremos fazer uma coisa mais importante. Mas o Tonto Sala lhe cambou uma coisa très importante. Aquele que é muito importante. Oyo exa important. É o nosso tema, é o tema do ano. Exa tema na biso que eu tenho cano já. Oyo. Esse tema é o tema que vai andar conosco. Exa tema oyo potambo na biso todo esse ano. E mulo mobimba. Queremos meter o carimbo. Tolinito beta cachê pela cada família. Para uma bota nionso, cada vida, bom nionso, para nós acabar bem esse ano que nós entramos. Pode ter suquisa, mabu outro corte malamo. Quem tem a sua Bíblia? Sua Bíblia na yo? Neemia. Neemi. Neemia capítulo 2. Neemi 2. Versículo 7. Néhémie chapitre 2, na verset numéro 7. Néhémie capitulo 2. Néhémie chapitre 2, versículo 7. Na verset numéro 7. À oreille. Oui, je dis au roi. Ses oreilles paraissent bien. Si le roi les trouve bon. Desse uma carta para o governador d'Alain do Efrate. Qu'on me donne des lettres pour le gouverneur de l'autre côté du fleuve. Pour que me permette à passer et entrer en Juda. Afin qu'il me laisse passer et entrer en Juda. Esther, capitulo 8, versículo 8. Esther 8, 8. La Bible dit. Bible le dit. Escreve, pois, aos judeus como bem vos aparece. Écrivez donc en faveur des juifs comme il vous plaira. Em nome do rei. Au nom du roi. E selai com anel do rei. Et scellez avec l'anneau du roi. Porque os decretos feitos em nome do rei. Car une lettre écrite au nom du roi. E com seu anel. Et scellé avec l'anneau du roi. Ce cela non se peut révoquer. Ne peut être révoqué. Exode capitulo 23. Exode chapitre 23. Versículo 20 à 23. Verset 20 à 23. La Bible dit. Bible le dit. Est-ce que eu envio um anjo diante de ti? Voici, j'avois un ange devant toi. Para te guardar pelo caminho. Pour te protéger en chemin. E te levar ao lugar que tenho preparado. Et pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé. Guarda-te diante dele. Tiens-toi sur tes gardes. E ouve a sua voz. Et écoute sa voix. E não te rebelle contra ele. Ne lui résiste point. Porque não perdoará a vossa transgressão. Parce qu'il ne pardonnera pas vos péchés. Pois nele está o meu nome. Car mon nom est en lui. Mas se dignamente le ouvirei. Mais si tu écoutes sa voix. A voz e ferei tudo e fazer tudo o que eu disse. Et si tu fais tout ce que je dirai, então serei inimigo dos teus inimigos. Je serai l'ennemi de tes ennemis. Adversário dos teus adversários. Et l'adversaire de tes adversaires. Porque o meu anjo irá diante de ti. Mon ange marchera devant toi. E te levará ao Amoréu. Et te conduira chez les Amoréens. Ao Etes. Les Etiens. Ao Ephésien. Le Phérésien. Ao Cananaien. Les Cananaiens. Ao Evège. Les Eviens. E ao Jubisseu. Et les Jubisseens. E eu destruirei. Et je l'exterminerai. Yeshua. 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 Yeshua.
nos deu. Bonambula outra sinistro. Pela mais a vida que ele nos deu e a força de estar nessa casa. Bonambula. Na casa a pesimiso conta na bula. E agradecemos a casa rema. Do pesi merci pena casa rema. A todo que está nos seguindo na Europa. Na ba união sobre as olhas da visão na beira do Europa. Na América através da casa rema. América e Brasil. Esse mensagem é para todos. E mensagem é para Montoni. É a mensagem do ano. Essa mensagem ano. Vou pedir na sala para nós ficar atento. Na docena na sala toda atentivo. Acabamos outro ano, entramos no outro ano. O último sinistro. Bula mususu do corte na mususu. É bom. É amalamo. Mas isso não basta. Me amonde te coqui. Precisamos mais de alguma coisa. Se os ali sucana possa ir louco moço. O nosso tema é dame a carta pelo governador do ano 2015. Governador, governor é aquele que domina sobre uma área. Asa oya domina canetando moko. Luanda temos governador. Luanda tozana governor. Cabinda tem. Cabinda tozanabo. Ele representa o governo central. Yenda representa o governo central. Espiritualmente, governador é representante espiritual no território. Espiritualmente, governor pe wana na kote molimo zap. Nesse ano 2015, ano 2015, temos governador. Toda pena governar, moko. E nós vamos encontrar esse ano. Então, para nós vencer esse ano, precisamos de uma carta. Toda na posta, mokanda, moko. Aqui está nos falar a história de homem. Ah, bazola, sabe sua história, muito moko. Ele chamava-se Neemi. Como é que Neemi? Neemi trabalhava na casa do rei. Neemi é de lei. Quando os filhos de Israel foram levados em cativeiro, no meio dele Neemi foi também. Mas ele trabalhava na casa do rei. Dia, alguma pessoa da família dele veio lhe visitar. Ele perguntou sobre a nação dele, Jerusalém. Como o povo está se comportando? Como a cidade está? A Bíblia diz: a notícia que deram a Neemias era uma notícia má. Lui falaram que Jérusalem está destruído. Lui falaram que Jérusalem está acabado. Neemi assentou no chão. Neemi abandi na mabele. Começou a chorar. Abandi colela. Deto lágrima. Abandi copitsa pizza. Mas ele disse: mais alobi. Eu posso chorar todos os dias. Nada tô colela de conyo. Mas nunca vai mudar nada. Mais coico change loco. Eu posso chorar todos os dias. Mais coqui colela de conyo. Isso nunca vai mudar nada. Então ele entrou no quarto. Acorde na chambre. Começou a clamar ao Senhor. Abandico bele la Yahweh. Ouça, meu povo de Deus. Se todas as portas da terra já estão fechadas. Só que me cuque nyonso na bele kangama. Ainda não falta uma porta. Ezo zanga biso porte mongo. Que está no céu. Ezo na licolo. Se todas as portas estão fechadas. Só que uma porta nyonso kangama. Ainda uma porta no céu. Ezo na porte mongo licolo. A Bíblia diz. Bíblia lobi. Neemias entrou no quarto. Neemias conta na chambre. Se você vai ler Neemias, vai ver a oração que Neemias estava fazendo. Só contando na Neemias chapitre 1, Romana. Ele reconheceu o pecado dele. Reconheceu o pecado do povo. Se humilhou à frente de Deus. É o dia seguinte. Foi trabalhar. Eu gostei do comportamento de Neemias. Ele não foi triste na casa do rei. Ele não mostrou ao rei que eu tenho problema. É isso que nós devemos fazer esse ano. Seja que nós podemos ter problema, não podemos
mostrar a todo mundo. Não pode afetar nossa cara. A tristeza não pode mudar nossa cara. Neemias entrou na casa do rei. Enquanto que ele servia o vinho, a Bíblia diz: o rei olhou para a cara de Neemias. Diz: você está triste. Neemias assustou. Quando Neemias assustou, a Bíblia diz: ele diz, oh rei, como eu não vou ficar triste? Se a casa dos meus pais está triste, está estragado, todas as coisas estão estragadas. A Bíblia diz: o rei perguntou a Neemias: o que eu posso fazer para ti? Nessa manhã, daqui a pouco já estamos a caminhar 4 ou 5 horas. O Senhor está te perguntando: o que eu posso fazer para ti? Se você está a ouvir, faça isso para a glória do Senhor. Olha a pessoa que está à tua esquerda direita. Essa é uma profecia para ti. O Senhor está te perguntando: o que eu posso fazer para ti? Ele mexe a pessoa que está à esquerda. Entende que ele já está a voar. Ele fala, já está voando. O rei perguntou a Neemias: o que eu posso fazer? Oh Deus, faça-me essa pergunta hoje. David, meu filho, o que eu posso fazer? A Bíblia diz: que o Senhor te entrega as coisas segundo o desejo do teu coração. Eu não quero ir trabalhar esse ano. Não quero esse trabalho. Mas o que eu vou fazer? Vou isso. Não. Que o Senhor me dá. Segundo o desejo do meu coração. Esse noivo não é esse que eu quero. Mas como não está a aparecer, vou só. Não. Hoje o Senhor está te perguntando: o que eu posso fazer? Pate. O que eu posso fazer? O que eu posso fazer? Deixa que o Senhor faça essa pergunta hoje. Neemias abriu o coração. Neemias falou o tema. Diz o seguinte: alô, rei. Oh rei. Oh roi. Se você vai gostar, choco você pela. Dame. Pesanga. A permissão. Permissão. De volta. Yakozonga. De volta. Yakozonga. Mirma. Bekonanga, meu irmão, bekomasimo ba, você já tinha indo, okenda ki deja, perto da morte, pembeni aliwa, da doença, ya malade, depois dessa pregação, na sima matea ho, em nome de Deus da mão do leão, na komba ya nzambe ya mbele, você tem que voltar, yo esengelo, no sentido normal, na ntele ya tsone, você tem que voltar, esengelo songa, se a gente colocar, a nossa fé e ação, e confiamos, pedimos a Deus, ele ouve e responde, e dará tudo certo. Você sabe, segue a vida. Que eu posso fazer para ti? O Senhor quer fazer alguma coisa agora. O Senhor quer fazer alguma coisa. O Senhor quer fazer algo. Mas não vai ser para todos. Não queremos ter hábito, não.
Entramos lá, nos saímos lá. Entramos lá e saímos lá. 2014 foi o ano que o diabo pediu ao Satanás. E ano 2014 já oyo Satana sengaki. Mas esse ano. Me ane oyo. É o ano dos adoradores. Esse ano é o adorador. Satanás quer como não? Satana linga linga te. É o ano dos adoradores. Esse ano é o adorador. Aleluia. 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 Porque a luta continua. A parte do teu pulmão e fígado já está ficando podre. Partindo aí o pulmão, beba fua e poli. Estragou-te até as pernas, afetou até na tua bexiga. E bebe sina colope afetou na ceia de pulmão. Mas foi uma mulher há 3 anos. Exala moa se vou contra o passé. Que fez uma cerimônia através de um sapo. A sala aqui, cerimônia moa com ali corodo. E é isso hoje está continuando. E hoje começou a reagir no teu corpo. Lelo yangonde pandiko reagir na nzoto na yo. Tem algumas partes dentro de ti que já está podre e afetou as tuas pernas. Ezana ba parti mo na kata libumuno ezana ya kopola pe e afecte ma polo. O teu corpo pode fazer parte. Menzamba zoto na yo nina kosa la pona yo lelo. Oh Jackie, você vai ver o milagre. Lelo awa yo komona di kamwa na kolo. Mas você gastava muito todo dinheiro só no corpo. Oh zaleko be. Mas para. Porque chegou o tempo. Porque tava aqui. Estás andando só com os medicamentos na pasta. O tempo lá cana aqui se na. Eu não te conheço. Nana é biote. Mas hoje. Senhor quer transformar. Zamba linga pongo lá. 2014 gastaram muito dinheiro só para. 2014 mongo bele bebe aqui pona. Gastaram muito dinheiro. Mongo bele bebe. Mas não houve solução. Minhas soluções aqui. Eu não te conheço. Na Ebiote. Mas hoje. Melelo. O Deus que eu estou a servir diante de 18 anos. Zamba na sala 18 anos. Vai fazer que toda a tua família. Já te acusaram uma vez como feiticeira. Mas não vai o já te acusaram. Deixa a pinga eu. É verdade ou não? É verdade solo tu lucuta. É verdade ou não? É verdade solo tu lucuta. Fala comigo, é verdade ou não? Lobaca. Você me conhece? Olha de profeta. Se me cuida na nanute. Hoje eu estou dia. Leleza me colou na eu. O Senhor quer te mudar a máscara. O Senhor quer mudar a tua história. Vamos lá changer isso. Para que eu vi tava te tirar a pele. Estamos em uma profeta abonde la zamona neti balongolo poso. Hoje eu estou dia. Melelo ya mkolona yo. Você tinha uma glória na família perder essa. Ozaki na glória na família no bungisa. Senhor quer te fazer voltar essa. Lelo ndamba linga zongi sulo gloa. Senhor quer te fazer voltar essa glória. Alinga zongi sulo gloa ruana. Alguma coisa vai passar, mas não é para todos. E lá como pode colocar lelo me monta na montanha só. Só para isso que vão entender o que que viemos fazer. Kaka na batoma comprar de toego saninho. Aquele que está dormindo deixa ele dormir. Olha lá lá Lucas trafini. Outro foi um passear no outro sítio. Aí isso só para que tempo lá contemos. Nós podemos ir mas falamos não. Isso pelo que vai porque nem me tomite. Esse Deus que nos guardou. Vamos a bom ministro. Porque não vamos ser ingratos aí. Quando a Nico está lá bem grato. Viemos de ação de graça. Toego peça ação de graça. Mas como de ação de graça. Não lembro em compensação de graça. O céu já está aberto. Licolé é o fogo amar. O céu já está aberto. Licolé. Tudo é nem o que que eu posso fazer para você? Posso lá. Motuno é zaponaio. Nem a disse. Nem a tua
alegria. Ecolo soki na kundi esengo kati na yo. Mandame. Tindanga. Volta de novo. Na zonga lisusu. Cada fala, eu quero voltar de novo. Moko moko lo bali na zonga lisusu. Na alegria antiga. Na esengo kala. Na page, aquela page antiga. Na kimia ona kala ngoli bo. Eu quero voltar de novo a rir. Na ina zonga la suko se. Eu posso dizer pra uma mulher ainda esse ano, você vai voltar a rir. Ele quer como não? Balinga balinga te. Esse ano. Aneo é um dos adoradores. Exato. Há uma irmã na sala. Ela anda com uma irmã na sala. É através de você que o revelamento entrou na tua família. Não te lá na lion de revel quanto na libota na yo. Mas ano passado. Me ano passado. Tentaram a tua mãe três vezes. Mas me que mamã não bani sato. Para acabar com ela. Toma sini sanaye. Até você não esperava o mal. Eu perdi lei com dimasu te carubica. Mas a tua mãe volta, tá volta sempre em vida. Me mamã nas ozon a toujours na vie. Graças ao teu coração. Graças ao tema na yo. E graças a você. Graças pe a yo. Porque você que fizesse entrar realmente na tua família. Pode yo no condição reveio na libota. E você que ora muito para a família. Yo de pe o bom de la mingi pona libota. Vocês têm um irmão que vos tenta muito. Bozana de comoca que paga bino malam. Mas espiritualmente. Mas espiritualmente. É você que está cuidando, se a tua mãe está voltando, é graças a você. Espiritualmente, eu mesmo estou batendo lá. Sua mamãe não vai viver, graças a Deus. A tua mãe, três vezes que ele atacava. Osana lhe cambou a moto dele. Só quero te dar força. Para você vencer essa batalha. Põe longa bitumba hoje. Vou precisar de você aqui à frente. Na osana possa não aligoso. Enquanto eu estou a pregar, você vem só aqui à frente. Tamo profeta até aí, olha que a aligoso. Senhor, quero te revestir com poder porque eu te vi na visão. Damba na tondi sona nguya pote mosakola mona kio na vision. Davon ti da corrida. Baza ola ndayo. Ma j'entrache numa casa. Mokota ki na ndako moko. Quando saiste. Tango bimi. Saiste ko fardamento de police intervention rapide. Obima ki na teni a ma police intervention rapide. E komansache a luta contra muita gente, mais você tava sozi. Omande ko bundana bate pele mo zaki yo moko. Ma j'venceste. Molonga ki. Mas todo mundo tava admira como você venceste. Bato nyoso bakamo eneni olongi. E Deus me avei vistas. Damba fongo linga mi. Você aqui à frente. Enquanto que eu estou a pregar, alguma coisa vai acontecer. Não espera que ora parte. Eu vou ungir todo mundo. Mas só através da mensagem. Mas a cause da mensagem. Hoje. Não tem a mensagem. Não vai ter uma carta escrita para o rei. Você parte. Diz tua espera da irmã aqui no meio. Na lobina até não deu como assim ali você. É agora que eu quero fazer o serviço. Irmã está na sala, vem aqui à frente. Quanto a irmã está, vamos aplaudir. Forte. O Senhor te cuida, vem aqui à frente. Fica só lá no meio. Luta só. Deus diz a Neemi. O rei desculpa, diz a Neemi. Rua lobina Neemi. O que eu posso fazer para ti? Neemi a diz. Neemi a lobi. Se o rei pode me dar a permissão. Só que o rua que eu tenho a permissão. Eu vou voltar na minha terra. A cozinha na boca nanga. Para edificar a terra dos meus pais. Para edificar ma bela ba papa nanga. A terra dos meus antepassados. Ma bela ba coco nanga. E o rei pegou madeira. Rua zi mabaya. Prata. Azi baixa. Azi ouro. Pegou toda a riqueza. Azima richesse nyonso. Conta aqui na boca para bater. Esse ano. Aneoi. Tudo que é teu. Nyonso é eu. Riqueza que perdeste. Richesse é o rei já te deu. Rua se apessou. Você vai entrar com essa riqueza aí esse ano. Conta na mão, Aneoi. Quando Neemia. Tamo Neemia. Pegou a riqueza. Azi richesse. Pegou tudo que é dele. Azi nyonso é eu. Cria sair. Anaga bima. Ouça aonde a coisa que me tocou. Yoke sikali kambo tushengeza.
Aonde Nehemi tava? Esika Nehemi azalaki? Ele tem que ir em Jerusalém. Yes, engelaka kena Jerusalém. Ele tem que passar muitas fronteiras. Yes, engelaka ba fronteira belé. E cada fronteira que ele tem que passar, chaque frontière engelaka, tinha gouverneur. Ezalaki na gouverneur. Tinha gouverneur. Ezalaki na gouverneur moko. E cada province. Na chaque province. Então Nehemi pensou. Nehemi akanisi. Com essa riqueza. Na richesse oyo. Madeira. Mabaya, ouro, ouro, prata que eu tenho, argent azango. Quando eu vou passar, tango na coleca. Quando eu vou traversar, tango na traversar. Os governador, ba governer, não vão me deixar, ba cotica ngate. Nunca vão me deixar, ba cotica ngate. Vi dizendo uma pessoa, na ecolo bana muito moco. Você que já grita escandando, yo esse obele lá que cantando. Você que está me acompanhando. Yo muto dale kwa kompani. Você pode ter riqueza. Yo kwa na richesse. Mas há gouverneur. Mais há gouverneur mon frère. Qui t'a espera? O azozela yo. Esse ano. Ane oyo. Há gouverneur. E há gouverneur mon frère. A missão dele que? Missione zanini. Pele te impedir. Poya pekisa yo. Você não pode passar. Okoi ko lekate. Você não pode traversar. Okoi ko traverser te. Te a vida é bom. Té a riqueza é bom. Kozana ba richesse za bien. Conseguir um marido é bom. Kozwa mobale ya malam. Conseguir a viagem é bom. Kozwa voyage ya malam. Conseguir uma família é bom. Kozwa famille za malam. Mas não esquece. Ne kobotsa na te. Enquanto que você vai caminhar. Na tango koleka. Há gouverneur. Ezana gouverneur moko. Nos hospitais. Na hôpital. Há gouverneur. Ezana gouverneur. Da morte. Yaliwa. Na rua que vamos passar. Na barabara to koleka. Há gouverneur. Ezana gouverneur. Nas famílias que nós vamos casar. Na maboto to bali. Há gouverneur. Ezana gouverneur. Nós temos a nossa riqueza. Kozana ba richesse. Tu tens a tua riqueza. Ozana richesse na yo. Mas você ainda tem que andar muito. Mais il est sacré tambola na mingi. A Bible dit. Bible le dit. Nehemi a pensé. Nehemi a carisi. Se eu vou ir com essa riqueza. Se ele quer a riqueza. Há gouverneur. Ela governar moko. Do outro lado. Na ngamba mususu. Fala comigo do outro lado. Do bana ngana ngamba mususu. Do outro lado. Na ngamba mususu. Esse lado que estamos a falar. Ngamba toloba. É o 2015. Exa 2015. Já entramos no outro lado. Do côté na ngamba mususu. Há gouverneur. Ela governar moko. A naquele lado. Na ngamba wana. Nehemia voltou ao rei. Nehemia zonge parua. Diz o rei. Adina rua. Obrigado pela riqueza que você me deu. Merci na bomengo pesinga. Mas. Me. No outro lado. Menangapo há gouverneur. Era governador moko. Que não vai me deixar passar. Akotika ngate na leka. Mas o senhor rei. Me rua. Dame a carta. Pesanga mukanda. Ao gouverneur. Para governar do outro lado. E angamba a Bíblia diz. Bíblia lobi. O rei escreveu a rua comigo kanda. A carta a Bíblia não diz. Bíblia lobi tem. O que que a carta, o que que estava escrito naquela carta? Nile komama kina mokanda. Mas segundo a minha imaginação. Mene makanisina nga. O rei pegou a lapiseira. É rua sua que é pique. Pegou uma folha. A zipe papier. Começou a escrever. Abandou coma. Tu governador. Eu governei. De 2015. E a 2015. Tu envia lá. Nazotinda kuna. Meu filho. Mwana nanga. David. Matondo. Quando ele vai passar. Tango ya koleka. Vai te mostrar essa carta. A la chamo kando. Não lhe toca. Ko tusete. Não lhe mexe. Ko mekate. Nem a ele. Moyete na ya família dele. Família dele. Na riqueza dele. Bomé monaete. Tudo que é dele. Nyo seye. Quando você vai ver essa carta. Tama mona mukando. Deixa ele passar. Fica yaleka. Espírito da morte. Liwa. Deixa ele passar. Fica yaleka. Pobreza. Pobreté. Deixa ele passar. Fica yaleka. Doença. Malade. Deixa ele passar. Fica yaleka. O rei Kalimbo. Rua Beti Mukando. O rei assinou. Pese. Eu profetizo para você. Na há uma carta escrita para você. Esse ano. Me deixa passar. Me deixa passar. Março. Me deixa passar. Abril. Me deixa passar. Todos os meses desse ano. Eu tenho uma carta. Neemias pegou a carta. Neemias viu o canal. A Bíblia disse. A Bíblia lobi. Neste capítulo 8, versículo 8. Neste 8, 8. A carta escrita mocaneco mama pelo
nome du rei. Na komba roi. E karimbado pelo anel do rei. E betani mokolo to na komba roi. Ninguém vai negar. Mokota ko ikoboya. Vai dizer. Na oloba. Você vai ser carimbado. Okozwa mokolo to. Esse ano quando você vai entrar. Anel tango kokota. Todas as barreiras. Ba barriere nyonso. Todas as fronteiras. Ba fronteira. Não precisa você falar. Mas por causa da carta que você tem. Por causa da carta que você tem. Temos os demônios que estão à nossa espera nesse ano. Cê das águas. Deus está lá. Cê das montanhas. Deus está lá. Cê dos ventos. Deus está lá. Embaixo das pedras. Já está lá. A minha carta. Tenho visto. O meu visto não é da Europa, não é da América, mas o meu visto é para passar em todo lugar, todas as fronteiras que eu vou passar, eles vão ver no meu rosto, deixa passar, doença, deixa passar, casamento, deixa passar, trabalho, deixa passar. Vocês feiticeiros da família, deixa passar, porque o rei já me deu a carta. A pessoa da Mucanda, a pessoa que bate no peito, eu vou viajar. Será que já tens carta de viajar? Escutando ela Mucanda com você, eu antes de viajar, Yambona voce. Senhor, dá-me a carta. Colopiana Mucanda, o Senhor me deu a carta. Tamba pena Mucanda, eu vou ir. E vou voltar. Porque o Senhor já me deu a permissão. Entraste nesse ano. Não entraste só para entrar. Mas você entraste. Com uma carta. Êxodo 23 que acabamos de ler. Êxodo 23 que eu disse ao filho de Israel. O meu anjo. Anjo nana. Vai andar à frente de você. Ouça essa palavra. Não é atrás. Nascimento. À frente. Liboso. Quer dizer, se você colocar uma armadilha para mim nesse caminho, vou ver uma pessoa que passou. Você fala, ele passou. Afinal, não sou eu. Eu sou atrás. Alguém está à frente. Ele, quando passou, como ele é espírito, você lhe atacará. Quando você vai assustar, eu já passei. Vou passar, eu vou passar sempre. Por quê? Meu anjo estará à frente. À frente de ti, nesse ano, há um anjo. Disse: meu anjo andará com você. Até na terra prometida. Mas, se você vão lhe obedecer, os vossos inimigos serão meus inimigos. Você não entenderá. Oh, compreende, gati. Se você vai obedecer à voz do anjo, você que está me seguindo na televisão, yo, dona, na TV. Ouça a palavra desse ano. Yo, quel est le banéo? O anjo do Senhor anjo, assim, estará à frente de ti. A conta, liboso, na, à frente do teu negócio. Liboso, à frente da tua família. Liboso, liboso, à frente de tudo que você vai fazer. Liboso. Mas ouça o que ele diz. Se você vai ouvir a voz dele, se você vai ouvir a voz dele, só que o teu adversário será um adversário de Deus. Que toca você, toca Deus, porque à frente de ti, Deus colocou um anjo. Antes de você chegar, é o teu anjo que vai passar. Por quê? É a carta que o Senhor me deu. O Senhor nos deu a carta de traversar. Muito tão traversar sem a carta. Mas eu entrei. Na côte, traverser o rio. Na traverser mais. Como eu já traversei. No lenha se na traverser. No meu rosto. E longinanga. O Senhor me permite disso. Como a permite na lobi. Como entraste. No côte. Vai sair. O cobima. Não vai sair má. O bima mabete. Vai sair com a riqueza. O bima na richesse. E Neemia disse. Neemia lobi. O Senhor, o rei, o roi, me deu a carta. A pena mukanda. Sabe por quê? Porque a boa mão do Senhor estava em mim.
Dava comigo. A mão do Senhor. Ouça me te dizer. A mão do Senhor. A boa mão do Senhor. Se estará contigo. Esse ano. Você vai encontrar favor no teu caminho. É o caminho que vai ser aberto. Porque a boa mão do Senhor estará contigo. Não se confia na tua beleza. Não se confia nos relacionamentos. Você pode ter beleza. Relacionamento. Mas se a boa mão do Senhor não está contigo, nada você fará. É por isso a nossa oração. Senhor, nós temos que pedir muita coisa. Eu sou que a tua boa mão. Escreva minha carta segundo o meu desejo. O que é que eu quero fazer? O Senhor anda comigo. Dá-me a carta. Sabe por que muitos entraram nos hospitais? Saíram mortos. Porque entraram. Se confiar nos médicos. Se confiar nas clínicas. Esqueceram. Quem dá autorização? De entrar. E de sair. É Deus. Se Deus não te der autorização, nada você fará. É por isso eu não brinco com a noite de dia 31 para dia 30. Eu não dormo. Porque tudo se estraga no primeiro dia. Se começasse mal, o sono vai acabar com o sono. Quando as coisas começam mal, cuidado. Eu não brinco. Eu começo a orar de 19 horas. Porque tu atravessa. É como tu atravessa. O diabo não vai me deixar. Atravessa. Com a minha saúde. Atravessa. Com meus filhos. Atravessa. Com a herança. Como eu quero atravessar. Com tudo que eu tenho. Senhor, dá-me a carta. Dá-me a carta. Para me atravessar. Queremos entrar agora na oração. Essa oração. O Senhor não vai tocar todo mundo. Vai tocar as pessoas. Que tem desejo. Por que ele perguntou? Atuni. O que é que eu posso fazer para ti? Agora você vai lhe dar a resposta. Essa resposta que você vai lhe dar é onde que ele vai escrever. Vou dar carta para minha filha. Vou dar carta para meu filho. Ele vai atravessar. Como ele vai atravessar? Deixa ele passar. Agora queremos abrir as portas. Já demos ação de graça a Deus. Agora, Senhor Deus, dá-me a carta. Há pessoas que vão pegar papel espiritual na mão. Não admira. Se você vê muitas folhas nas tuas mãos, assinada pelo sangue, não admira. É uma permissão que você procurava ano e ano. Essa permissão, a Bíblia diz: quando Deus abre, ninguém vai fechar. Essa carta que o Senhor vai te dar na tua família, ninguém vai negar essa carta. Queremos levantar para adorar. Se uma pessoa tua lá está dormindo, deixa ele dormir. Você que está pronto, levanta onde você está. Aquele que está dormindo, deixa ele dormir. O nome dele está mandando amanecer. Só quando ela mora na zona lá, ela mostra aí por cada tempo mais um. Esse é o mais velho perto da dormir, deixa ele dormir. Mas só nós Aleluia, glória ao Senhor.
O anjo do Senhor está lá. Ele próprio que vai tocar. O espírito vão disparatar, vão sair. Me livra com o fim do peco de mão. Os demônios, o espírito maligno, esse espírito. Não fecha a vista. Levanta a mesma. Chegou a tua vez. Turna ele com aqui. O anjo está a tocar. Anjos a touché. Levanta as mãos. Toma lá, meu Deus. No nome de Jesus. Mão da doença vai deixar, mioma. Mioma, o espírito que estava pegando os filhos de Deus. O milagre vai acontecer, vai. Milagre vai acontecer. Mioma, fibrona, esteril. Mioma, fibrona, esteril. Sida. Sida. Popla. Que fechou a vida do filho de Deus. O cangalho, o cangalho. Vai, meu homem, uma mulher. Moi, si tu m'en O Espírito Santo vai lhe tocar, não é para ele, mas para o filho que ele está a levar. Esse filho gastaste muito dinheiro ano passado, não. Tô coisa na vida. Traga a criança aqui. Me mapa moi na aula. Mete mamã no chão, traga a criança. Tchau, moi na babele, me mapa na aula. É um servo para pegar. Declare, na declare. Em nome do Senhor Jesus, acompanha isso. Que esse espírito, molima, essa aliança, aliança, que gastava muito dinheiro com essa aliança. Estava ali reclamando. Oh, reclamei. Declara. Declarei. Em nome do Senhor Jesus. Acompanha isso. Com milagre seu pé. Milagre está. O anjo do Senhor. Anjata. Anda contigo. A só que está na rua, faz favor. Batubana balabala, s'il vous plaît. Ela louvava o Senhor porque Ele é bom e amável. Ela cantava hino de ações de graças pelas suas grandezas e maravilhas.
Ela desfrutava e habitava no abrigo de Deus. E ela exaltava, glorificava Deus pela sua glória. E adorando somente ao único merecedor de toda honra e de toda glória. E ali, segura, ela estava nos braços do seu pai. Adorando, sorrindo ao Pedro Jesus. Ela ajoelhava adorando ao seu Deus. E ali Deus se alegrava com a adoração da sua filha. Ali Deus se alegrava vendo sua filha o adorando de todo o coração. Ela adorava com todo o amor. Ela adorava. Ela se alegrava estando na presença do seu pai. Ela se alegrava vendo Deus ao seu lado. Ela girava de tanta alegria. De repente apareceu-lhe diabo, reprimido, tirou-lhe da presença do seu pai. E ali mostrou-lhe o que havia no mundo, cheio de ilusão, vaidade e as suas vontades. E ali ela caiu na perdição. De repente apareceu-lhe o espírito do dinheiro. E ali ela começou a gostar do dinheiro. E ali ela trocou seu Deus pelo dinheiro. E de repente apareceu-lhe o espírito da prostituição. E ali ela tornou-se uma prostituta. E vendia o seu corpo. Ela vestia-se como uma prostituta. Ela se comportava como uma prostituta. De repente apareceu-lhe o espírito do alcoolismo. E ali ela foi se perdendo no álcool e nas drogas. Ali ela chegava em casa embriagada. Ali ela fumava pelas ruas. Ali ela bebia pelos cantos. Já não se importava com seu Deus. E de repente apareceu-lhe o espírito da dança. E ali ela começou a curtir as festas. Ali ela começou a entrar nas baladas. Ela dançava como uma montanha. Ela já não ouvia a palavra de Deus. Ela já não adorava a Deus como adorava. E ali ela foi se perdendo. Ela aí foi se perdendo pela dança. Ali ela foi se perdendo pela dança. E ali de repente apareceu-lhe a irmã que falou-lhe da palavra do seu Deus. Ali a irmã dizia ali: há um Deus poderoso. Há um Deus que pode libertar. E ali ela ignorou a palavra do Senhor. Ali ela já não queria saber da palavra de Deus. E de repente apareceu-lhe o espírito da ira. O espírito da ira tomou conta dele. Ali ela tornou-se violenta. Ali ela tirava tudo no chão e foi assaltada. Ali ela agressividade entrou dentro dele. E ali o Senhor se entristeceu vendo sua filha chorando. Ali Deus lamentava vendo sua filha ao mundo. E de repente já não havia nada. E de repente ela começou a lembrar das palavras que a irmã dizia a ela. Ela começou a lembrar, a refletir do que a irmã lhe dizia. E ali ela viu que já não havia solução. Ali ela viu que a vida que ela levava já não havia solução. Os seus familiares o abandonaram. Os seus amigos o abandonaram. Os seus pais viraram-lhe as costas. E ela começou a se entristecer.
e o espírito da solidão tomou conta dele. E ali a tristeza entrou profundamente dentro da sua vida. Ali ela já não havia nada para fazer. Ali ela entristeceu seu coração. Ali ela olhou pelo mundo e já não havia nada. O espírito da morte tomou conta dele. Ali o espírito da morte tomou conta e possuiu. Ali ela tentou matar-se. Ali ela tentou enforcar-se. O espírito da morte dizia-lhe: atira-se. O espírito da morte dizia-lhe: mata-se. Mas ali Deus à distância permitir que sua filha o atirasse. E ali ela viu a luz do Senhor pela distância. E ali ela tentou voltar ao seu pai, mas o demônio não permitiu. Ela tentou voltar ao seu pai, mas o demônio não permitiu. Novamente ela tentou voltar ao seu pai, mas o demônio não permitiu. Ela tentou voltar ao seu pai, os demônios não permitiam. E ali ela caiu de joelho. Ali ela lembrou que servia a um Deus vivo. Ali ela orava de todo o seu coração. Ali ela suplicava ao Senhor para que viesse ao seu favor. Ela orava, ela adorava ao Senhor. E ali os demônios sempre insistiam. Mas os demônios já não tinham aquela força que elas tinham. Ela adorava a Deus de todo o seu coração. Ela clamava ao Senhor com todo o temor. E ali Deus à distância ouviu a sua oração. Então o Senhor aproximou-se onde encontrava-se sua filha. E ali os demônios já não aguentavam. Ali Deus aproximava-se diante a sua filha. Os demônios não aguentavam o fogo de Deus. E ali o Senhor colocou uma barreira entre os demônios e sua filha. E definitivamente os demônios foram derrotados. Novamente os demônios existiam. Eles não aguentavam o fogo de Deus. E ali Deus pegou sua filha. Levantou-lhe. Perdoou os seus pecados, lavou-lhe com o sangue do cordeiro, santificou-lhe e tirou as suas vestes e vestiu-lhe novamente com as vestes de glória. Ali ela novamente começou a brilhar. Começou a adorar ao seu Deus. E a alegria entrou totalmente dentro de si. Ela adorava ao Senhor. E ali Deus se alegrou, vendo sua filha voltando ao braço do seu marido. Ali ela adorava. Ela ficou santificada e da
lavada pelo sangue da nova aliança. Aquele sangue, aquela aliança que fez com o profeta David. Ali o Senhor fez aliança com sua filha.